A principal sala do Palácio da Pena já está restaurada. As intervenções que decorreram aos olhos do público demoraram 3 anos a estar concluídas. Este é o novo Salão Nobre do Palácio da Pena, em Sintra. Novo porque sofreu várias obras de restauro, mas o mais correto seria dizer que agora está mais parecido ao que era na altura quando foi encomendada pelo rei Dom Fernando II, em pleno século XIX. O que nós fizemos agora foi uma aproximação histórica a toda a dimensão estética, a toda a dimensão visual que este acervo tinha. Isto passa pelo mobiliário, mas podemos também dar o exemplo dos lustres e das luminárias que estão aqui atrás de mim, que já estavam muito oxidadas, muito escurecidas e que neste momento voltaram a ter o tom dourado, só através de limpeza, o tom dourado que tinham no século XIX. Este foi um dos grandes pontos de interesse do restauro do Salão Nobre. A última vez que o Salão viu obras de restauro foi há cerca de 70 anos. Uma intervenção que não passa só por este Salão Nobre, mas por todo o Palácio da Pena. É o facto de nós pensarmos nesta intervenção como integral que nos possibilita, por outro lado, fazer esta intervenção de fundo nas infraestruturas, porque as infraestruturas estavam, muitas delas, dou-lhe o exemplo do CCTV, a instalação, a detecção de incêndio, estava por fora. Nós víamos, uma pessoa atenta consegue ver os fios a passar, enfim, pelas paredes, pelos rodapés. A instalação elétrica foi instalada na altura nas paredes, portanto nós tínhamos nos estucos decorativos que aqui vemos, tínhamos tomadas de energia e, portanto, o que nós quisemos fazer foi tirar tudo. Um restauro que chegou a todos os pormenores deste salão, desde o mobiliário ao pavimento, aos lustres, aos estuques ou aos vitrais. Durante os 3 anos de obras, a intervenção esteve sempre aberta ao público, uma política do próprio Palácio. Esta possibilidade das pessoas entrarem, dialogarem com quem está aqui a fazer o restauro, fazerem perguntas, aconteceu muitas vezes e, em particular, um dos grupos de visitantes que mais se sentiu interessantemente à vontade para fazer esse diálogo eram precisamente os nossos visitantes brasileiros, que estavam muito curiosos, interagiam muito com os restauradores e percebia-se que havia uma curiosidade de algo que para eles era novo. 262.500 euros foi quanto custou todo o restauro deste Salão Nobre, com mais de 100 pessoas envolvidas em todo o processo. As intervenções vão continuar no Palácio da Pena. Para já, as zonas de lazer estão a ser recuperadas para a primavera. Mas mais restauros se seguem, tudo para que o Palácio da Pena continue a ser um dos monumentos mais visitados em Portugal pela sua autenticidade.